E aí pessoal do YouTube, eu sou o David Tech e hoje vou trazer mais um vídeo para vocês. O vídeo de hoje é um pequeno comparativo de um Nexus 4 com um Galaxy S4. Agradecer a João, que é o dono do Nexus 4 e colaborou com o crescimento do canal. Vamos lá! Aí vocês podem ver os dois aparelhos, são duas telas muito boas, para mim é satisfatório. Aí vocês podem ver a mudança de um Android puro para um Android modificado. Você vê que é bem mais ágil a questão do TouchWiz, apesar dela ser mais pesada, ela tem as funcionalidades que deixam a pessoa um pouco mais ágil, tá? Isso é bacana, acessa as configurações com mais facilidade, você vê como ela acessou ali, demorou um pouco mais de tempo. As configurações do Nexus 4 são muito minimalistas, enquanto a do S4 é muito vasta, com diversas coisas, tá? Aí vocês podem ver, eu me acabando para poder mostrar o íconezinho. Mostrei agora, mas vocês podem ver lá o KitKat, ó, é lindo demais, é muito bom. Aí você pode ver lá o íconezinho, ó, o que acontece, ele pressiona o 4.4 KitKat e você vê todas as versões anteriores, tá? Pode mexer, isso é bacana, tá? É muito comum os aparelhos Nexus e receberem atualizações de Android antes que os aparelhos modificados, tá? É uma questão da Google mesmo, que é a dona do sistema operacional. Vocês podem ver uma pequena jogatina de Flappy Bird, tá? Muito bacana. Peço que você deixe o seu joinha no vídeo, inscreva-se no canal para mais vídeos relacionados à tecnologia. Aí você vê que ele faz o recorde de João, é 58, o meu é 27, eu acho que foi por aí, 20, 23 o meu, tá? Mas vocês podem ver, o dele é 33, ele fez 33 no meu celular, tá? Mas dá pra vocês verem que os dois aparelhos são ótimos, tá? Esse é um comparativo rápido, que foi o que deu pra fazer. Mas é isso aí, galera. Falou, eu sou o David Tech, tudo sobre tecnologia e informação, porque conhecimento é tudo. Relembrando, joinha, like, favorito. Falou, galera, aí, tchau!